Acabaram com tudo que tinha na mesa? Acabaram com tudo. Eu não vou negar. Acabaram com tudo. Croissant foi. Creme brulee? Foi. O filezinho da tia? Foi. Foi. Tudo foi. Ai, tudo. As saladinhas todas foram. Tudo. Por isso que eles demoraram. Essa foi muito boa. Comendo até agora. Viu só? Gira, então, ela tá aqui, mas ela tá de olho não, em todo. Ela ficou de olho em nós, ali nós da bancadinha. Ela ó. É ligada. E depois quem tem a fama de que come a tarde inteira sou eu. Como você sai correndo? Você que carrega esse peso nas costas. Não sei como consegue. Não, são dois extremos. É. Porque você ou fala que é um nojo, não come nada, ou que não para de comer a tarde inteira. Não existe aquele a turma, na né? Vida. A turma. Cada bamba, cada bamba. Gente, a moça fica a tarde inteira falando, Heitor. O coitado. Dia inteiro, o dia menina. Inteiro. Como pode um negócio desse? A gente que tava comendo até agora, beijo. É verdade. A gente tava. Vamos lá, beijo? Ai, vamos. Manda beijo, Celina. Sabe a Isa, que era a nossa estagiária? Sim. Que agora é nossa atriz. Atriz. É, atriz. Fez lá o... Tá aqui, ó. Ah, ela ali, a Isoca. Ela é assim. Ela mandou um beijo para a tia Didi. A tia Didi. Ah, que bonitinha. Boa, Isa. 78 anos de idade, falou que é fã, não é nem número um, é número zero do programa Mulheres. Que bonitinha. A tia Didi? A tia Didi, de 78 anos. Beijo, tia Didi. Parabéns, eu, tia Didi. Nós amamos a Isa. É. Beijo, amiga. Beijo, Isoca. Beijo, Didi. Vou mandar um beijo também para Francisca e Cristiane, porque eu encontrei o filho e neto, né, das duas. No metrô. Ah, bonitinho. Eu acho que ele tava saindo da escola aqui do... Olha que bonitinho. Aqui do Objetivo, né? Sei. Aí ele pediu pra tirar foto e pediu pra mandar um beijinho pra elas. Que elas pra mãe e pra avó. Pra mãe e pra avó. Assistem juntas. Uma coisa mais fofa. Coisa mais fofa. Bonitinho. Um beijo pra elas, então. Eu vou mandar um beijo também, grande. Rapidamente, pros frentistas lá do posto da rua Turiaçu. Amo. Que hoje... Encheram o tanque do meu carro e falaram que adora a gente. Adoram. Eles falaram, ah, eu não acredito, é você, a tia? Eu falei, é que eu tô de óculos escuros. Aí eu não acredito, manda um beijo pra Regina, pro Leão, pro Heitor. Eles ficam lá. Então eu vou mandar um beijo pras mães e pras tias, os pedreiros que estão na minha casa, que dizem que assistem a gente tudo. Boa. Aí hoje o Pedro chegou e falou... Ô, dona Regina, posso te pedir uma coisa? Com o celularzinho na mão. Eu falei, pode. Você quer um vídeo pra sua mãe? Não, ela gosta de você, mas o vídeo é outra hora. Eu queria mesmo a senha do Wi-Fi. Tome! Tome! Maravilha! Um celularzinho. Eu falei, pronto, vai pôr a câmera e vai pedir um vídeo. Não, isso também. Eu quero que ela goste muito de você e tal, mas assim, eu quero mesmo a senha do Wi-Fi, que o meu plano acabou. Tô precisando aqui do Wi-Fi mesmo, da dona Regina. E vai trabalhar, que tá na sua hora. Isso. A gente quer tocar o serviço. Gente, obra atrapalha. Gente, atrapalha. Não ajuda em nada. Não, gente, ó, você vai, por exemplo, limpar a casa de alguém. E se alguém não sai de casa, é um... A casa cheia de visita. É um perrengue. Perrengue. É um perrengue. É um perrengue. É um perrengue. É um então... perrengue. Bom, vamos mandar um beijo pra ele também? Já... Pra trabalhar? Pra trabalhar, vamos só trabalhar, quem né? Oito dias sem trabalhar e já conseguiu um emprego, ah, Heitor? É verdade. Quem? Manda um beijo pra ele, falando até dele hoje, seria o querido Kleber Machado. Olha a bomba. Não deram sossego bom serviço. Bomba, bomba, bomba. Kleber Machado foi contratado pela Record. Uau, que ganho. Que legal, hein? Mas como é essa contratação, tia? Bom, ainda é uma contratação, digamos, pontual. Ele é freelancer, né, Heitor? Ah, tá. Ele vai fazer... Melhor coisa. Então, ele vai fazer as finais da Copa agora do Paulistão. Que tem um jogo agora dia 2 e outro dia 9, né? Parmeira e Água Santa, que são os dois finalistas. Então ele foi contratado... Pra esses dois jogos. Esses dois eventos. Dia 2, domingo, e dia 9, o outro domingo. Podendo renovar e ficar mais tempo? Sim. Se ambas as partes quiserem. Justamente. Bater um papo, 35 conversar. Anos fixo, chega uma hora que... Ó, sabe, justamente. Fátima Bernardes, sabe? Não quero mais, quero só de vez em quando, pode só nas ser. Finais. É. E depois saber. E só 8 dias, né, de trégua, digamos, porque faz 8 dias, né, seria, né, Heitor? Tava pensando se isso não vai virar uma moda. Qual? O quê? Tipo o quê? Esse tipo de contratação para locutor. Ah, olha, por obra, né? Tô pensando, porque assim, por exemplo, eu acho que a Record, se eu não me engano, eu não entendo muito de futebol. É mesmo. Mas acho que a Record só tem o Paulistão, não é? É, eles estão com... A Record só tem o Paulistão. Então por que quer ter? Por que você vai contratar o locutor pro ano inteiro? E pra um profissional como ele, que assim, né, pá, pá, família fica em segundo plano, tudo fica em segundo plano. Você tendo assim ali uma temporada... Isso. Isso,
trabalha uma temporada, depois faz outras coisas. Participa de outros programas, ele teve no Flávio Rico. Diz que foi uma conversa super gostosa. Oh, se não me engano, há um tempinho atrás, os meninos podem falar melhor que eu. Ele teve aqui no Mesa Redonda, com a turma. Entendeu aí, ó? Pode, sabe, fazer outras coisas, encontrar os colegas de trabalho. Rosário. Mas é um formato interessante. Eu acho, pelo menos eu não me recordo de ter esse tipo de contrato para locutor. Bem, né? Bem falado, Heitor. Mas eu acho que pode ser uma tendência aí do esse mercado. Menino vai longe. Mas pode ser, não é? É verdade, porque já que novela funciona assim atualmente, por que não fecha ali a temporada do campeonato com o tal locutor ou com o outro? Enfim, eu acho que pode ser algo que funciona pro mercado. Agora o locutor não para de falar, né? Vai todo mundo ficar de olho pra ver se ele escorrega. Fala aqui na tela da Globo. Sabe assim, não para de falar. Menina, 8 dias, né? Entendeu? São 8 dias. Versus 35 anos. Não, lembro o Luciano, rapidinho, Luciano do Vale, há anos na Band, ele falou, aqui na Globo, não sei o quê, eu vi assistindo, Servida. Ele também era a voz da Globo, né? Nossa. Então. Que Deus o tenha. Que Deus o tenha. Depois vocês vão falar do quê? Vamos contar de uma história, de uma rivalidade do passado, que muita gente acreditava, menina. Ah, é? Que era mentira? Real? Não sei. Eu vou contar pra vocês já já. Entre duas atrizes. Ah, isso que eu queria saber. Duas atrizes. Duas sempre, grandes atrizes. Sempre, bota sempre as meninas pra brigar. Boa. A melancia. Melancia. Quase que morreu engasgado com melancia hoje. Não sei quem foi. Nem eu. Quem será que é? Quem será? Mas tá viva aí, ó. Tá ótima. Será? Não foi que você quase engasgou? É verdade, Heitor. Eu tava engolindo, aí fui cumprimentar uma pessoa que fui apresentar. Ficou aquela coisa meio vai, meio vem, a pessoa não entendia nada. Já começou a me olhar, porque já é difícil entender. Né? Já é difícil entender quando eu faço oito. Ainda mais bem, engasgada. Engasgada. Aí ficou me olhando, tipo... Ai, gente, Enfim. Vamos que para a atriz? Atriz? Que atriz é essa, Heitor? Duas atrizes que fizeram... Ah, uma das melhores novelas, gente. Das 9. Das 9? Antes vale tudo. Que, antes eu acho que era até das 8. Ah, se era das 9, então não é vale tudo. Vale tudo era as 8. Das 9, acho que era... Ela tava aí no caminho das 9, vai. Tava ali já a caminho sabe de mais, ser das já 9. Já tava. Eu era uma criança. A favorita. Não é a favorita, mas eu amo a favorita. É outra novela. Vai, tia, dá um palpite. Ai, sei lá, eu gostei muito da Viagem, mas não era as 9. Não, mas Viagem eu era viagem. O quê? De que ano que é a Viagem? Não sei. Depende, a primeira fase era 1970. Já é do Alexandre lá. Vou ajudar, começa com C. C. Celebridade. Celebridade. Cláudia Abreu. E isso, a própria. Ela participou ontem do Saia Justa e falou que a rivalidade que existia na novela entre ela e Malu Mader... É só na novela, gente. Muitas pessoas, na época, confundiam e começou o buchicho de que elas não se aguentavam dos bastidores da novela. Olha, que maldade. Eu acho que antes era algo muito comum. Por mais que 2003... Até as revistas, sabe, colocavam uma de costas, lembra? A capa da Amiga, uma de costas pra outra, com um X no meio. Eu acho que por mais que 2003 não seja algo tão... Né? Nossa. 2003? 20 anos, bem. 20 anos. Então, o comportamento era outro. Uma vida. Era tudo outro. Era tudo outro. E existia essa questão. E ela falou um pouco disso no Saia Justa, participou ontem. Que eu falei. Olha lá. Era a vilã e a mocinha. Que novela boa, né? Não, e era uma vilã deliciosa, Cláudia Abreu. É. E o Márcio Garcia. Ai, com aquele Monza vermelho. Ele se agarrava no Monza vermelho. Não valia nada. Mas a Malu Mader era muito tonta. Na boate, no banheiro. Ela era muito tonta, Malu Mader. Dava até raiva. Dava raiva, né? Ai, vamos ver anos como dourados foi aí. O momento dela falando? Vamos. Roda aí. Celebridade com a Malu. E a gente sempre foi, desde que a gente se conheceu, tinha 16 anos, ela 20, a gente colou. Melhores amigas, assim, eu ainda morava com a minha mãe. Eu ia dormir na casa dela, tipo, sabe, como se ainda fosse adolescente. Ah, era adolescente, né? E aí, quando a gente fez Celebridade, a gente já tinha feito Anos Rebeldes, outras coisas e tal. Mas começaram a criar uma rivalidade que existia na novela. E fora, foi se criando um pouco esse ambiente. E eu fiquei grilada, que eu falei assim, isso é da ficção. Isso não pode atingir a gente. Aí eu me lembro, assim, que uma hora, em determinado momento, eu escrevi uma carta para ela. E eu falei assim, você sabe que isso pertence à novela, que é bom para as pessoas estimularem isso, porque isso faz a coisa ficar, mas isso não nos pertence.
Muito bom. Uau. E é assim, a gente tem que se blindar disso, a gente tem que se proteger disso. Uhum. E a nossa amizade ficou realmente preservada, assim. E a Malu, eu vivo falando assim, que ela é uma grande amiga, ela foi a amiga que virou a noite com a minha família, quando a minha primeira filha estava para nascer. Sabe, aquela pessoa que virou a noite e eu fiquei em trabalho de parto, porque queria parto normal. Fiquei de 7 da noite, sei lá, às 7 da manhã, que foi a hora que a Maria nasceu. E ela ficou lá. Pois então. Senti ela meio emocionada falando. É. Sim, rei. Senti uma certa emoção na voz dela. É verdade, é verdade. Ela fala com muito afeto, né? É, verdade, né? Ela fala com muito afeto de como era essa relação. Mas ela deixou claro que nunca existiu, né? Que era tudo boato mesmo. E eu achei curioso que ela escreveu uma carta. Foi uma carta. Né? Legal, né? Não foi um SMS. Sabe, não, uma carta deixou no camarim. Só. Isso. Ai, bom. Filha. Mas muito bom, lindas, gente. Grandes atrizes, né? Ótimas. Grandes atrizes. É verdade, é verdade. Ai, é isso. É isso, da nossa parte, é isso.